Boas, pessoal, aqui para mais um vídeo do Dandorider. E hoje queria-vos mostrar aqui uma coisa que a moto tem. Na altura, quando a moto estava a ser preparada para me ser entregue, a moto Diana telefonou-me a dizer que a Honda estava a fazer uma campanha, deve ser daquelas campanhas de fim de ano, e que incluía uma extensão de garantia de 3 para 5 anos. E incluía também um sistema próprio da Honda, um localizador, em que temos uma aplicação no telemóvel e conseguimos ver em tempo real onde é que a moto está. Então eu queria-vos mostrar aqui, muito rapidamente, como é que funciona este localizador, porque quem tiver motas Honda, eventualmente pode estar interessado nisto, em questões de segurança da moto e questões pessoais, que eu depois vou explicar a seguir, podem colocar, portanto, este localizador na vossa moto. No meu caso, foi a moto Diana que colocou, tratou-me de tudo, da ativação no telemóvel. Então eu vou-vos mostrar aqui como é que isto funciona. Portanto, o sistema chama-se o Mapit. Estão a ver aqui este ícone a vermelho, e nós abrimos aqui o ícone, parece aqui o símbolo da Honda. Oh, estão a ver? Estou aqui em Entre os Rios, à beira da barragem de Crestuma. Oh, e ele detecta logo onde é que a moto está. Pá, e o que me surpreendeu muito nesta aplicação foi o facto de, quando a moto estava a ser transportada numa carrinha de Évora até a minha casa para me ser entregue, pá, eu estava a acompanhar em tempo real pela autoestrada, conseguia estar a ver em tempo real onde é que a moto estava. E portanto, isto tem aqui o mapa, não é, que vos indica onde é que, em que sítio é que a moto está. Depois temos aqui todos os trajetos, ele registra todos os trajetos que são feitos pela moto no próprio dia, e se clicarmos aqui temos a semana. Oh, estão a ver, tem aqui um gráfico de barras, portanto quarta, quinta, sexta, sábado e domingo, a quantidade de quilómetros que foram feitas, que foi feito em cada dia. Depois aqui temos o histórico de revisões, quando a moto vai à revisão é introduzido aqui tudo o que foi feito na moto. E depois aqui tem aquilo, as funções, não é? É alerta de movimento, ou seja, se eu estiver em casa e alguém mexer na moto, andar com a moto, basta um bocadinho, um centímetro para a frente ou para trás, eu recebo logo aqui uma notificação no telemóvel a dizer que alguém está a mexer na moto. Depois tem aqui as zonas, que é aquele mapa que vos mostrei, relatório de trajetos, e transfira o seu map. Transfira é para poder passar a outras pessoas também isto. E aqui são os dados da moto que foram introduzidos pela moto Diana para fazer a ativação do sistema. Pá, eu acho isto bastante útil por dois motivos que vos vou explicar agora aqui em andamento. Já fiz aqui um ajuste também ao CarPuride, já coloquei mais para baixo um bocadinho para ficar aqui em linha com este vidro aqui frontal, já está bastante melhor. Deixem só fazer aqui a ligação com o telemóvel, automática, já está, e vai agora abrir aqui o mapa. Pá, tem-me sido bastante útil aqui o CarPuride, porque realmente a visão que se tem aqui, pá, é muito fixe. Para já está tudo a funcionar muito, muito bem. Ora, vamos lá então falar aqui deste sistema da Honda, do Mapit. Pá, eu quando for agora com a Honda Goldwing à próxima revisão à moto Diana, eu vou instalar também este sistema, este localizador na moto, na Goldwing, porque não só se eventualmente me roubarem a moto, não é, seja esta ou a Goldwing, nós conseguimos estar a ver sempre em tempo real para onde é que a moto está a ser levada, não é, e podemos fornecer à polícia essa informação
em caso da moto ser roubada. Mas também há outra situação em que isto pode funcionar muito bem. Eu, por exemplo, tenho ido com esta moto fazer alguns trajetos em off-road, tenho ido sozinho, não é? Estive em Valongo, vocês viram aí no último vídeo, eu estive em Valongo a fazer ali um trajeto em off-road, pá, e podia-me ter acontecido alguma coisa, não é? Fogo! Está concorrido aqui o Freitas hoje, domingo de manhã, e então, pá, podia-me ter acontecido alguma coisa, cair de moto, pá, e ficar até mal, e no meu caso, também instalei aqui uma Epit no telemóvel da minha mulher, para se às vezes me acontecer alguma coisa, não é? E com a Honda Goldwing eu vou fazer o mesmo, quando faço assim, quando estou assim nestas viagens mais longas, e vocês sabem que muitas vezes eu ando durante a noite. Pá, isto acaba por ser uma grande mais-valia em haver também outra pessoa que tenha isto instalado no telemóvel, porque se nos acontecer alguma coisa, acaba por ser muito mais fácil de detectar, pelo menos a moto, não é? Nós podemos não estar lá, mas pelo menos a moto consegue ser detectada facilmente. Eu penso que foi a moto Diana que me instalou isto. Isto deve estar na base de dados da Honda também, e portanto também, se for preciso, em caso de necessidade extrema, eu penso que se pode contactar o concessionário ou até a própria Honda para só obter dados da localização da moto. Pá, e pronto, é uma segurança adicional. Eu fiz seguro contra danos próprios nesta moto também, tal como fiz na Goldwing. Porque acho que fazer os seguros é antes das coisas acontecerem, não é? E isto foi mais uma situação, esta campanha da Honda, que eu aproveitei e estou a partilhar com vocês, porque muitas das vezes, nós não, só quando estamos a comprar uma moto é que nos apercebemos às vezes das campanhas que estão em vigor e não sabemos, não é? E portanto estou a partilhar com vocês que este sistema funciona muito, muito bem, aqui a aplicação do telemóvel. Pá, e para quem estiver interessado, para quem tiver uma Honda e estiver interessado em fazer isto, contactem a Moto Diana, porque eles tratam-vos disso e fazem-vos a ativação. É preciso fazer 15 km quando se instala isto, para ele conseguir detectar na aplicação. Pá, e ficou tudo a funcionar em condições. E portanto, era um bocadinho isto que eu queria partilhar com vocês, é um vídeo bastante curto, espero que tenham gostado, um grande abraço e até ao próximo vídeo.